quer teclar comigo essa hora? Claro que eu quero. Antigamente, pra você transar com alguém, dava um trabalho enorme. Você tinha que primeiro marcar um encontro. Depois você tinha que ir até o encontro. Depois você tinha que parecer bonita, se colocar bela, parecer inteligente, gostosa. Quer dizer, gostosa já deveria ser o suficiente, né? E depois, pros finalmente, pra cama, pra gostosura. Mas hoje em dia não. Hoje em dia é tudo mais fácil. É só você entrar em qualquer salinha de bate-papo que de repente você se vê no meio de uma suruba cibernética com transexuais alemães. Mas não dizem que sexo é tudo imaginação? Ah, nem tudo, né? Não inventaram ainda dormir de conchinha virtual. Isso não inventaram. Pretinha, cheguei. Bruninho, não acredito. Você já chegou? Tô ansioso, Preta. Tô ansioso. Ai, meu Deus. Não, vem pra cá, porque não é possível. No meu primeiro programa, eu entrevistar você pela câmera na portaria? Não, peraí. Vou abrir esse elevador. Peraí. Ai. Aê! O Bruno Gagliasso gosta tanto de internet que não sai de lá. Seu Twitter tem mais de 300 mil seguidores. Ou seguidoras, sei lá. Se tem uma coisa que a gente não sabe neste mundo virtual, é quem está do outro lado. Bem-vindo! Bem-vindo. Nossa, hein? Ó, seguinte, você tá aqui no vai e vem. Isso aqui é um vai e vem danado, é um sobe e desce. Sobe e desce, meu amor. E a ideia é a gente chegar na cobertura. Na cobertura tá rolando uma festa especial, mas não sei se você vai conseguir chegar lá. Por quê? Ah, porque você tem que passar por perguntas, por testes. É muita emoção. Vamos que vamos, tô pronto, vamos lá, quero festa. É? E hoje o tema aqui é sexo virtual. Sexo virtual. É virtual. É virtual, que não é real. A gente não vai lá. Não. Então tá, então vamos pro sexo vamos, virtual. Sexo virtual, tá afim? Tô dentro. Então pronto. Senti uma onda aqui. Sentiu, né? Você viu o vulco? Tem um vulco. Ele tá subindo, meu amor, tá subindo. E é o seguinte, aqui tem um painel do comando, tá? Tem vários andares loucos, que enfim, não vou te dizer agora, mas é importante você saber que existe o botão da emergência. Se você achar que alguma... Ô, meu amor, você aperta, o elevador para e a gente se joga. Se joga. Tá. Qual andar você quer ir? Eu quero... Eu posso apertar qualquer um, né? Pode apertar o que você quiser. Apertar o peitinho, né? Ah, peito! Você é um homem de peito. Você tem peito, meu amor. Então vamos lá. Se você tem peito, você já fez um striptease pelo Skype? Pelo Skype, não. Mas nem eu também não fiz um strip, não. Eu já fiz em cena, mas não dá. Eu ia começar a rir, imagina, fazendo um strip. Não dá. Até porque eu sou duro, essa é uma vergonha. Você é dura? Eu sou duro. Agora, você gostaria de ver um strip, assim, pelo Skype? Acho legal. Acho que pode, sei lá. Dá homem bem. De peito, ele passou no teste, subiu. Cobertura. Então vamos apimentar um pouco isso aqui, vamos falar com uma profissional, porque a gente aqui é amador, só que entende do babado, que é o seguinte, a Sharon, ela faz stripper pela internet, olha o site dela. Uai! Meu Deus! Começou com a vitória, será que você aguenta? Sharon! Olha, a Sharon é gata! Ai, Sharon, como é que é esse negócio? Sexo virtual. É, strip virtual, teste pro sexo. Aqui rola as duas coisas. Ah, rola! A gente quer saber, assim, como é que na prática isso funciona. A gente entrou no site, aí bota pagar. Como é que paga? Aí ele escolhe como ele quer pagar. Se ele quer pagar em cartão, boleto ele retira e paga no banco, na loteria. Nossa, enfim. Muito prático. Mas é cobrado por tempo? É, duração. É, o show, o tempo que ele quer comandar do show. Tem 5 minutos... 10 minutos, 15, 20. E quando o tempo acaba, você não dá chorinho, não. Não. Chorinho. Acabou o milho, acabou a pipoca. Quando ele conversa comigo antes, aí eu falo, pô, o tempo de 10 minutos é o que dá pra fazer tudo. Tudo é o quê? O que seria tudo? É, o que é tudo? É um sexo mais completo, ou um strip mais... Como é sexo mais completo virtual? Me explica. Se ele fizer 5 minutos, eu vou beijar. Ele vai ver vocês duas fazendo sexo. Isso, ele comanda o show. Vem cá, Sharon, é o seguinte, eu tenho um repórter, João Gabriel. Ele é bonitinho, gente boa e tudo mais.
Ele vai aí na sua casa, você recebe ele. E aí eu queria que você ensinasse ele a fazer um stripper virtual. Ai, que delícia, gostei dela! Vamos ver o João Gabriel. João Gabriel, meu test drive, ele tá lá com a Sharon. Vamos ver se ele vai bem. Vamos lá. Bom, hoje é meu primeiro dia no Vai Vem e me mandaram vir conversar com uma stripper virtual. Vem cá, meu sofazinho. Como tá esse menino, hein? Eu tô suando frio, tô nervoso, mas vamos lá. Vem aqui, vem. Segura esse menino aí pra mim, hein? Sharon! Olá, com licença. Tudo bom? Bem, é que eu tô prazer, João. Tá, tá bom. Menina, daqui a pouco você volta, tá? Quer dizer, então, que eu tava interrompendo uma sessão de strip virtual aqui. Olha só, o pessoal do Vai Vem me mandou aqui pra conhecer, na verdade, você e conhecer como que funciona por trás das câmeras, por trás da web, na verdade. Ah, é site de sexo e strip ao vivo. Faço com uma amiga também, sexo, são duas mulheres, cheiros, nossa. Gosta de plantão, são duas mulheres. O show é comandado, eles pedem o que querem na hora, é ao vivo com áudio. Deixa eu ver se eu entendi. Então rola um sexo virtual. Isso. E um strip virtual. Strip virtual é masturbação, é strip, masturbação, consolo, uma brincadeira. Uh-huh. Eu com o cliente, né? E você acha, sinceramente, que o cara que tá ali, se ele for casado, e tá te vendo, e tá pedindo pra você fazer as coisas pela internet, se torna traição ou não? Não, eu acho que não. Acho que não. Se for traição, eu prefiro essa. Né? Agora falando em enquadramento, né? Você vai me mostrar toda a sua parte técnica, todo o seu material. Eu vou querer ver ali na telinha como é que sim, fica do outro lado. Eu sempre venho aqui falar com o cliente e eu não mostro meus olhos. Então eu dou um beijinho. Entendi. Me chamo. Vem cá. Eu gosto mais. Perto. Coisa preta, né? Do ladinho aqui. Fazendo o que ele gosta de ver. Quando o boladinho, abre a perna. Rapaz, então vamos lá, então você vai me ensinar aqui, eu vou praticar um pouquinho e daqui a pouco a gente faz isso pra eles. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Então é isso, até daqui a pouco. Aí, Sharon, ensina direitinho. Ah, João Gabriel tem futuro, acho que ele vai aprender. Seguinte, agora vamos falar de brinquedos. Vamos. Sabe, o sexo virtual tá cada vez mais real. É, real. Vamos ver, tem tudo aí, ó. Que isso? Como é? Gente! Aí é sincronizado com o vídeo. Ele vai vendo o que as mulheres estão fazendo e sentindo. Ah, uma mulher, meu amor, pra fazer isso em você? Esse é tarado. O iPod. Liga no iPod? Ligou no iPod? A pessoa ligou. Esse é o feminino. O vibrador no iPod. Conforme a música vai tocando, o negócio vai tremendo. Ó! Oh. Feel the music, pra você sentir a música. Como seria um orgasmo com Ivete Sangalo, com Revelation? Revelation. Olha, ela morreu. Vamos para o comercial, depois a gente volta, porque o elevador tá bombando, o negócio tá quente aqui. Isso aqui é babado, confusão, gritaria e só no Revelation. O Revelation.